Olá pessoal, essa aqui é a Málica. Ela foi uma bebezinha, um filhotinho muito, muito arteira. Tinha maus comportamentos mesmo, maus comportamentos mesmo. Mas graças ao adestrador Rafael, tudo isso mudou. Ele ensinou para mim, para o meu marido, como lidar com esses maus comportamentos, né? Porque na verdade não é só o cão que erra, a gente também erra na educação. E hoje ela obedece aos comandos, senta, fica, busca, cumprimenta e até um simples não. E hoje ela se tornou um verdadeiro anjo. E graças à orientação do Rafael, né, a dedicação e carinho que ele teve com a gente. No entanto, que depois de toda essa história, Halima, vem cá. Vem, mamãe, vem. Halima, vem cá. Vem, mamãe. Aí hoje eu tenho uma bebezinha, ela está com 3 meses, chama-se Halima, e estamos no treinamento com ela também para se tornar um serzinho bem bonitinha, bem educadinha, né? E isso devemos realmente ao carinho do Rafael, à dedicação e de coração, Dog Lion, eu super recomendo. Obrigada.